Olá, eu sou a Karen, aluna de Iniciação Científica do Laboratório de Desenvolvimento Galênico da Faculdade de Farmácia da UFRGS, e hoje eu vou apresentar o nosso trabalho sobre a avaliação do potencial irritante de hidrogel contendo óleo nanoemulsionado de Aniba Canelila pelo ensaio do RETCAN. A Aniba Canelila, ela é popularmente conhecida como casca preciosa e é uma planta originária da região amazônica que já possui a sua atividade anti-inflamatória cientificamente comprovada. Baseado nisso, um estudo recente avaliou que o hidrogel contendo óleo nanoemulsionado da Aniba Canelila demonstrou ser um promissor tratamento em caso de inflamação na pele. Isso devido às propriedades do óleo, aliadas ao uso da nanotecnologia. No entanto, ainda são necessários alguns estudos para avaliar a segurança da formulação para o seu uso tópico. Logo, o objetivo do nosso trabalho foi avaliar de forma preliminar a segurança do óleo da Aniba Canelila, tanto na sua forma livre quanto na sua forma nanoemulsionada, em modelo alternativo em ovo, o RETCAN. Sobre a metodologia do estudo, o projeto foi aprovado pelo CEUA, o Comitê de Ética no Uso de Animais da UFRGS, e o óleo essencial da Aniba Canelila foi obtido de cascas da planta coletadas na 1.000 madeiras preciosas localizadas em Itacoatiara, que foram secas, moídas, submetidas à hidrodestilação. Então, a metodologia envolveu ovos embrionados de galinha no 10º dia de incubação, que tiveram membrana coriolontoide, mais conhecida como CAM, expostas a 0,3 ml de amostras de controle positivo, negativo, o óleo essencial diluído em diferentes veículos, a nanoemulsão do óleo essencial, tanto na sua forma livre quanto na sua forma incorporada em hidrogéis. Os efeitos irritantes, como hemorragia, vasoconstrição e coagulação foram analisados na CAM por 5 minutos. A figura 1 mostra uma representação esquemática da adição da formulação na CAM. Sobre os resultados, a tabela 1 mostra o score de irritação e a classificação dos danos vistos no teste da membrana coriolontoide, isso de acordo com os tempos dos efeitos analisados na CAM. E dessa forma é calculado o score de irritação. E cada amostra é classificada como não irritante, pouco irritante, moderadamente irritante e extremamente irritante. Previamente, antes de testar as formulações, são avaliados os controles positivos e negativos e os veículos. É perceptível que a adição do óleo essencial de Aniba Canelila no veículo, ele aumentou o IS. Isso provavelmente em decorrência das diferentes substâncias que estão presentes no óleo bruto, cujo potencial irritante pode estar sim relacionado com mais os seus compostos. O efeito irritante do óleo essencial da Aniba Canelila foi atenuado com o uso da nanotecnologia. Isso é possível ver na tabela com um score de irritação de 4,5. O efeito moderadamente irritante da nanoemulsão espessada com hidrogel de quitosana ocorreu provavelmente devido à interação entre os grupos cationicos do hidrogel de quitosana, o óleo essencial de Aniba Canelila e a CAM. A nanoemulsificação do óleo essencial e seu espessamento com hidroxietilcelulose não alterou a classificação do score de irritação em comparação ao óleo essencial de Aniba Canelila no azeite. Concluindo, a maioria das formulações apresentaram o IS abaixo de 4,9, como mostrado na tabela, e logo a gente pode presumir que os resultados sugerem que as formulações testadas são promissoras e potencialmente seguras para avaliação tópica. Aqui tem algumas referências e muito obrigada pela atenção.